Fala, meu povo galerístico! Povo galerístico pode, hein? Não pode falar galera. Galera, não pode. O nome dele é Gori. Encontrei ele no YouTube. Não pode falar galera, mas vocês podem dizer... Bom dia! Acho que é bom dia. Ou boa tarde, boa noite. Não sei, eu não gosto de falar isso, mas eu já falei, então ninguém me ama. Olha, minha coisinha tá coisada. Eu tenho uma dessa novinha que eu não usei ainda, mas é diferente o negocinho aqui, ó. Olha pra eles e fala, oi, tudo bem? Tudo bem, galera? Hoje é o vídeo... Eu tenho que olhar aqui, tá? Eu tenho que olhar aqui. Hoje, dia 25, segunda-feira, estamos aqui pra mais um vídeo... Todo dia, Márcio, no canal do Gori, certo? Então, hoje nós vamos falar de um negócio muito legal, mas antes eu quero desejar pra vocês uma boa semana, que todo mundo esteja coisado, que os canal do Cê está tudo ninguém me ames, que você esteja já coisado com dinheiro, é monetizado que fala, a Ivanete está monetizada, o Valdo do JLO já está monetizado, mandar um salve aí pro meu querido Under 10, também pro canal Galista, pra quem mais, pro grupo periférico... Eu tô dizendo assim porque é os que eu quase não falo aqui no canal, hein? Não vai coisar comigo. Diogo Pantera Negra! Ai, tem um que voltou agora com outro nome, o Tio Game. Ai, Tio Game, esqueci o nome do seu canal, eu não marco, mas eu não marco no papel. Então, filhote, desculpa porque não tá marcado, mas tudo bem. Então, que a segunda-feira sua seja legal, que a semana sua seja legal. E estamos aí na última semana do mês de março. Então vocês vão ficar livres do Gori todos os dias. É, e o Gori vai ter, claro, mais tempo para poder visitar os canais dos amigos. Ok, ok, ok! A câmera tá tremendo, meu braço tá doendo, então vamos mudar de mão. Eu tô com a camisa aqui, essa daqui não é marca, é um negócio... Olha, gente, coisa dada é complicado, não tem problema. Coisa dada, nós usa até... Nós só não vai usar a carcinha, sutiã, essas coisas dado, né? Se dá pra nós, mas ninguém vai dar isso pra nós. Vai dar camisa, mas não é... cueca também, não sei, depende. Eu não uso aqui as cuecas mais Zorba, hein? Sabe aquelas Zorba que passava na televisão antes? Até a marca era Zorba. Ela tinha um... Não era um bolso, era... É, vocês sabem, eu não uso aqui lá, eu uso agora box. Ah, a box tá na moda. Então vamos lá. No vídeo de hoje... Agradecer a todos vocês que vêm, comenta, deixa um like. Tem gente que não deixa, mas não tem problema. Se deixar o dislike também, não tem problema. Se tá interagindo com o vídeo do Gori, é nóis na fita. Então vamos que vamos. Ah, eu trouxe o... Amanhã eu mostro ele. Não, eu não trouxe. Por isso que amanhã eu vou mostrar. Ah, que eu esqueci ele em casa. Então, a minha... o meu negócio aqui hoje é o seguinte. Já enrolamos demais. Eu não gosto dessa enrolação. Eu até ia fazer um vídeo sobre isso, mas eu não vou fazer mais. Talvez eu mude o scout dessa semana e faça essa pergunta pra vocês. O que, que vocês acham? Acho que eu vou fazer isso. Vou pegar algum tema aí e vou mudar pra esse negócio que bateu agora na caixola do Gori, ok? Ah, obrigado pra vocês que compareceram na live. Eu disse que ia marcar o nome de todo mundo pra falar aqui, mas, gente... O papel ficou lá na rádio. Então, mas tudo bem. Falamos... você quer saber sobre o livro da Tina Poeta? Então você vê a live, tá? A live ficou com uma hora, mas você vai pulando até você chegar na hora do livro e já vê o bagulho. Já vê o negócio, tá? Nós falamos... Eu falei pro Riba, porque senão você não vai querer ler. Não sei se ela vai disponibilizar um PDF na internet pra alguém ler. Eu já falei pra ela na live lá o que, que eu vou fazer de um presente pro livro dela. Vai demorar um pouquinho, mas vê a live e você vai... Saber o que vamos fazer para Tina Poeta, minha querida amiga mineira. Então vamos lá. Eu queria falar com vocês, sim, se vocês gostam. Mas isso vocês têm que participar aqui no comentário. Ok? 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 Então, é assim. Vocês gostam de piadas? O que vocês acham das piadas? O que, que vocês preferem? Porque quem for mais velho vai saber daquelas piadas que tinham antes. Os artistas gravavam um disco de piada. É, os que faziam muito sucesso gravavam um disco e faziam shows. Não é que nem hoje que é stand-up, tá? É piada, piada mesmo. A piada que tem começo, meio e fim. Então, tinha o Barnabé, tinha... O Ari Toledo era meio besterento. O Ari Toledo e o Costinha eram meio besterento. Mas os Caipira, principalmente, eles não eram tão besterento. O Jacinto tem um disco dele que ele é besterento. Eu risco, belisco, prego, fogo. Esse daí é meio coisado. Mas as piadas dele também eram legal. A historinha meio coisada. E procurar no YouTube aí você vai achar. Jacinto o Donzelo. Também Barnabé show de graça. Os mais legais são volume 1 e volume 2. Tem um Barnabé mais novo aí, que é irmão dele. Ele conta num vídeo aí como é que é, mas eu não acho muito graça nele, apesar de, né? Mas tudo bem. Gostos e gostos. Aí tem a Inha Barbina, tem o Inho Moraes. Tem muita gente que antigamente eles gravavam disco e isso gerava muita coisa, muito dinheiro, os caras eram muito famosos. Mas essas piadas daquele tempo eram piadas mais assim, inocentes no que diz sentido ao palavreado, tá? É que nem a música hoje, a gente vai ter um vídeo essa semana falando sobre música, depois nós conversa. Eu gostaria que vocês deixassem nos comentários
alguma piada que você gosta, que depois eu vou pegar todas essas piadas que vocês comentarem aqui e vou contar em um vídeo. Vou fazer um vídeo contando as piadas de vocês, tá bom? Eu vou ver se dá certo, mas eu acho que vai dar certo sim. Para exemplificar isso, eu não ia contar uma piada, que eu não sou muito bom de piada, mas tudo bem. Eu vou contar a piada e assim que terminar a piada eu já acabo com o vídeo, porque eu sei... Porque é que nem lá na rádio, eu conto piada, ninguém ri, eu tô sozinho lá na rádio, não sei se alguém achou graça ou não achou. Geralmente ninguém acha graça nas piadas que eu conto, mas vamos lá. Desculpa, gente, vocês não gostam já? Vocês sabem aí, o Gori vai vir com uma piada, nada a ver, deixa quieto. Então vamos desligar o negócio, vambora. Tem uma piada, não é, é que eu gosto dela, eu acho ela engraçada. E é o seguinte, pra mim contar uma piada pra alguém... Quando eu conheci a piada, eu tenho que rir. Se eu ri da piada, eu acredito que outras pessoas rirão. Porque eu sou meio tontão, eu ri de qualquer coisa, tá? Estou 24 horas por dia feliz, alegre e pensando sempre nas coisas boas da vida e sempre olhando para o lado bom, claro que não se esquecendo daquele lado mais complicado. Não vou dizer lado ruim, mas o lado mais complicado, porque a gente tem que aprender com as coisas da vida, tá? Mas felicidade e olhem sempre, tudo tem o seu lado bom. Vamos para a piada. A piada é o seguinte, um cara... Ele tinha um cavalo, mas o cavalo dele não era coisado. O cavalo dele não dava, não ajudava. O cavalo não era bom de carroça, não puxava arado. Você não sabe o que é arado, digita no Google, você vai saber o que é arado. O cavalo só precisava para dormir e comer. Aí ele chegou assim e falou, mulher, acho que eu vou vender essa carniça desse cavalo. Ela falou assim, ah, mas ninguém vai querer comprar isso daí. Ele falou, não, fica certinho, carma, fica, carma. Carma que eu tenho um prano na cachola e eu tenho um negócio aqui na cabeça. Vou fazer o seguinte, eu vou chamar alguém aí que eu vou falar que quero vender, essa pessoa falar... piscar e eu já vou querer enfiar o cavalo na pessoa. Aí, hora que eu estiver vendendo o cavalo, você chega com os fios. Ele tinha pouco fio, acho que ele tinha uns 12 neném, uma escadinha, né? Aí ele falou assim, você chega perto, começa a chorar, falar pra não vender, não sei o quê, pra ele, a pessoa infruir, e depois compra o cavalo. Aí eu falei, mas ninguém vai querer. Eu falei, fia, faz isso que vai dar certo, o negócio vai funcionar. Eu falei, tá bom então. Aí chegou um compadre lá, ele conversou na feira, aí depois chegou no outro dia, falou, ô compadre, eu vim ver aí o negócio do cavalo que o senhor tá querendo vender. Falei, então, cavalo, o compadre é esse, quer dizer, então, compadre, o cavalo é esse. Aí ele viu lá o cavalo, viu, tá meio coisado o cavalo, meio rabiscado, cheio de mosquito na boca, o cavalo não tava nem aí, não balangava o rabo também pra espantar os mosquitos, deixava quieto. Aí ele falou assim, então, compadre, eu vendo pro senhor, portanto. Falou, ai, compadre, eu tô mesmo precisando de um cavalo pro arado, pra uma sela, né? Sela é quando a gente monta em cima do cavalo naquele negócio lá e coisa, e anda, e galopa. Aí ele começou a conversar, já começou, a mulher viu lá de dentro e veio com aquela renca, 12 crianças. Ei, não vende o cavalo, ai, coitado, no que nós vai andar? Ai, nós não vai mandar de carroça, mas o cavalo não prestava pra nada. Ele não puxava carroça, ele não andava de sela, ele não andava de um arado. Ele só andava, comia e dormia e nem espantava os mosquitos. Aí, tá, comprou, foi embora. Aí passou uns dias, o compadre que vendeu o cavalo ficou meio coisado, sabe? Com a cabeça meia do remorso. Falou, ai, mulher, acho que nós não fez um bom negócio, compadre, nós enganamos o compadre, mas... Ah, eu tô remorsado, mas negócio feito. Então não tem problema, vou trocar o braço que tá doendo minha mão. Aí um dia ele tá assim na janela da casa dele, e pra vir na casa dele era uma descida. Ele viu o compadre vindo lá a pé. Ai, mulher, eu acho que desgraçou, acho que o compadre descobriu que o cavalo era uma carniça e veio aqui desfazer um negócio, mas eu não vou dar o braço a torcer, eu vou de encontro. Aí ele foi de encontro com o cara. Falei assim, ó, compadre, é o seguinte, eu sei que o senhor descobriu que o cavalo é uma bosta, o cavalo não tem sela, o cavalo não puxa carroça, ele não deixa a gente montar, ele não arada, ele só come, nem os mosquitos ele espanta. Então, e eu não vou desfazer um negócio que eu já gastei com o dinheiro, eu não tenho dinheiro pra dar pro senhor. Aí o cara que comprou o cavalo falou, não, compadre, pode ficar cegado. Não tem problema, eu já descobri tudo isso. Eu só vim aqui pedir a sua mulher e seus 12 filhos emprestados, porque eu vou vender ele para um outro compadre meu, eu precisava que eles dessem uma chorada lá para mim também, passar por ele o que eu passei pelo senhor. Eu sei que vocês não acham graça, mas tudo bem, não tem problema. Então é o seguinte, o vídeo já ficou grande demais, eu quero que vocês nos comentários deixem uma piada, se possível curta. Se não tiver curta, tudo bem. Aí quando juntar, sei lá, não vai dar 20 pessoas, mas se 20 pessoas comentar cada uma piada, eu vou fazer um vídeo contando a piada de vocês. Ok? Ok? Então, e digam pra mim o que vocês acham das piadas contadas hoje e das piadas contadas antes. Antes é mais pros velhos, os molecadinhos vai comentar as coisas de hoje, tá? O Igor Felipe, e todo mundo aí que vai coisar com nós, o Donald DBZ e esse povo aí, ok? Ah, mandar um alô pro Ir Aparecido, meu querido, tamo junto, meu filho, é nóis! A Ana DeVito também, viu? Ana DeVito, um beijo pra você, querida.